Fabiano Bandeira e aqui no meu canal, muito Botafogo de futebol e regatas. Estive ontem no belíssimo evento no estádio Nilton Santos para o lançamento dos novos uniformes do Fogão produzidos pela Reebok. Falo sobre o enxoval neste vídeo, a torcida do Botafogo consumindo, comprando bastante. Falo também sobre o glorioso no mercado. Quase que o zagueiro Mina, ótimo jogador, pintou no Fogão. Infelizmente não deu, a janela fecha no próximo dia 2, quarta-feira, e até lá o glorioso vai tentar se reforçar. Olho na lateral direita, o Botafogo segue observando o cenário, Mateu Ponte muito perto, mas o Fogão está atento a tudo. E mais, boa notícia para a galera alvinegra, setor sul do estádio Nilton Santos, segmentado, já há uma divisão, a torcida do Coritiba vai ficar em uma parte do setor sul, no jogo que vai acontecer depois de amanhã, domingo, às 16 horas, e uma outra parte deve ser destinada para a torcida alvinegra. Isso significa que poderemos ter vendas de ingressos para o setor sul para o jogo contra o Coxa, e isso deve se repetir em outras partidas. Não todas, porque tem os clássicos cariocas, então as torcidas de Vasco, Flamengo, Fluminense costumam ir, nem sempre vão tanto, mas são rivais cariocas, devem ser considerados. Tem jogos contra equipes de São Paulo também, e as caravanas sempre são muito grandes quando os times de lá estão principalmente bem na tabela. Mas em outras oportunidades, pode ser que tenhamos o setor sul dividido com mais ingressos destinados à torcida alvinegra. Antes de mais um conteúdo robusto, eu peço para que você se inscreva por aqui. É simples, rapidinho, fácil, grátis. Tem um botão embaixo do vídeo, inscrever-se. É só clicar e fazer parte desta família maravilhosa que torce para o Fogão e acompanha o canal diariamente. Traga novos inscritos, apresente o canal Fabiano Bandeira para outras pessoas. Passamos ontem, galera, dos 44.500 inscritos. Vamos passar logo dos 45 mil, então vamos muito além, pois o glorioso é gigante. Deixa o like, isto é fundamental para o crescimento do canal. Assim o YouTube entende que você curte os vídeos e distribui automaticamente para mais pessoas. E ative o sininho para que você receba as notificações de todos os vídeos e todas as lives do canal Fabiano Bandeira. Evento fantástico ontem no estádio Nilton Santos. É o Botafogo pulsando, é o Botafogo vivendo, é o Botafogo bombando. A torcida ligada nas redes sociais, ligada na Botafogo TV, audiência maravilhosa e um lançamento lindíssimo de um enxoval belíssimo. Ao vivo, as camisas são maravilhosas. Estou falando para vocês. E o material é espetacular. A Reebok deu show. Ontem, o Tairo Arruda, CEO atual do Botafogo, confirmou a informação que venho trazendo ao canal Fabiano Bandeira já há algum tempo. Eu disse para vocês, o lançamento não deve acontecer no início de julho, mas vai acontecer em julho. Aconteceu em julho. Não no início, mas aconteceu ontem, dia 27. E a produção, depois a distribuição, demorou por quê? Porque a Reebok está voltando ao cenário do futebol, trabalha pela primeira vez com o Botafogo. Então, teve a questão da matéria-prima. A Reebok buscando o melhor material, a melhor tecnologia. E hoje você tem uma camisa com o material espetacular, muito provavelmente o melhor material que já vi em uma camisa do Botafogo. Então, se você tiver condições, compre. Se você tiver como, claro, compre a camisa de jogo. Se não der, tiver que gastar um pouco menos, compre alguma camisa de treino. Mas realmente as camisas estão belíssimas. O Botafogo deve vender muito. Tairo Arruda falou ontem que o clube projeta vender mais ou menos 150 mil camisas em um ano. Vamos ver. Pode ser que a torcida consiga consumir ainda mais. E a fase no campo também é boa. Isso acaba contribuindo para as vendas. Para termos uma noção,
Em 13 minutos foram vendidas 1.000 camisas. E em São Paulo, na loja da Reebok, o estoque acabou. Não sobrou para o manequim. A torcida alvinegra lá em São Paulo fez fila. Vejam um vídeo que peguei no Twitter da Sampa Fogo. Pois é, e a Sampa Fogo também publicou uma foto do manequim sem camisa. O perfil Marketing Esportivo também colocou. Será que a torcida gostou? Gostou muito dos uniformes. Quiosques no estádio Nilton Santos. Hoje, o Catraca Botafogo colocou lá no perfil que terá venda no estádio Nilton Santos, quiosque no setor oeste. Você acompanha aí, ó, o horário na sua tela. No jogo do Botafogo contra o Coxa também, vários quiosques espalhados pelo estádio. Mais boas notícias. Lojas do Botafogo, as duas primeiras, Barra Shopping e sede de General Severiano, em 2 ou 3 meses, segundo Taylor Arruda. Depois deveremos ter mais lojas no Rio de Janeiro, então lojas espalhadas pelo Brasil, assim creio. O Taylor Arruda até falou ontem, na apresentação dos uniformes, que as lojas do Botafogo vão ser bem mais bonitas que as dos rivais, ou mais bonitas que as dos nossos rivais. Vamos aguardar, eu acredito nisso, até porque trabalhar com essas cores, com esse escudo, com essa estrela, não me parece difícil em termos de beleza. Então, tudo muito bacana e o Botafogo vivendo um grande momento. Ontem também tivemos a presença de ilustres botafoguenses, de jogadores do elenco atual. Eles participaram, foram modelos, de jogadoras também, pessoal do futebol feminino participando bem, os uniformes belíssimos também do futebol feminino. Tivemos o Jairzinho, furacão da Copa, presente. Jairzinho, multicampeão pelo Botafogo, um dos maiores craques da história do futebol mundial, um dos maiores ídolos do futebol brasileiro e do glorioso Botafogo de Futebol e Regatas. Jamir e André Silva, titulares no time campeão de 95, também estiveram no estádio Nilton Santos. Falando agora sobre mercado, vocês viram que o TF falou que o Botafogo tentou o Mina. O GE informou que um time da Arábia Saudita ofereceu de salário mais de 2 milhões de reais. Galera, agora eu digo para vocês, o Mina esteve perto do Botafogo. O Textor tentou convencer o Mina, que conversou com pessoas do clube. Um zagueiro que foi muito bem no Palmeiras, aqui no futebol brasileiro. Depois foi para a Inglaterra. Tem muita qualidade, impulsão. Vai bem ao ataque também. Um zagueiro de muita técnica. Seria espetacular a vinda do Mina para o Botafogo. Mas tudo bem. O Glorioso está pensando no curto e no médio prazo. Em outro conteúdo, falo sobre isso. Tem boas informações a respeito do nosso Glorioso, pensando também no futuro. A janela vai até quarta-feira, dia 2 de agosto. Até lá, o Botafogo pode se reforçar, pode continuar buscando um zagueiro, quem sabe um lateral que também faça a zaga, não possa pintar no Glorioso. E claro, tem o Mateu Ponte pertinho do fogão. Ontem, o presidente do Danúbio informou que o jogador realmente deve vir para o Glorioso, que o principal já foi acordado, agora o clube está vendo forma de pagamento, como vai ser, alguns detalhes, mas o presidente do Danúbio, dono dos direitos do Mateu Ponte, disse que o jogador deve vir mesmo para o Rio de Janeiro. Lateral direito, 20 anos de idade, muito promissor, qualificado, que pode contribuir no Campeonato Brasileiro de 2023, na Sul-Americana e também mais para frente, deve fazer um contrato um pouco mais longo com o Fogão. Mesmo assim, o Botafogo continua observando o mercado, a defesa, a lateral direita. Repito, é o Glorioso indo para o mercado, pensando também no médio prazo. E sobre outras vindas, não descarto que o Botafogo esteja olhando, por exemplo, para outras posições. O Glorioso costuma surpreender no final das janelas.
Não tenho mais informações sobre, mas estou apurando diariamente e observando as movimentações. Certo é, todo mundo trabalhando no Botafogo, trabalhando mesmo. Tem gente no scout viajando para acompanhar jogadores fora do cenário atual, pensando para o futuro. Tem gente do scout que viajou para acompanhar o Matheus Ponte também recentemente. Não acompanharam apenas pela TV ou porque ele se destacou no Mundial Sub-20. Não, teve gente observando o atleta de pertinho. Por isso, um relatório muito bem feito sobre o lateral direito. Por fim, galera, eu acabei falando bastante na introdução e dei o mapa inteirinho, então. Setor sul do estádio Nilton Santos, segmentado já com divisória para que a torcida do Coxa fique no canto e para que tenha espaço para a torcida do Botafogo. Então pode ser que tenhamos mais ou menos 2.000, 2.500 ingressos à venda a partir de hoje para o setor sul para o jogo contra o Coxa. Fique ligado nas redes sociais, no site do Botafogo, na Botafogo TV. Se sair alguma informação, você já procura rapidamente o melhor modelo para comprar ingresso para se garantir. Se você for sócio e se não tiver conseguido ingresso, quem sabe não consegue para o setor sul. Queremos ter o estádio Nilton Santos repleto e quanto mais botafoguense, melhor. Apoio é fundamental para um time que tem respondido em campo. E como eu falei na introdução também, o Coxa, amigo do Botafogo, as torcidas são amigas. Fui ao jogo contra o Coritiba ano passado, espero ir este ano também. Fui muito bem tratado, como sempre é bem tratada a torcida alvinegra lá no Couto Pereira. Que eles sejam muito bem tratados aqui também. Mas além do jogo contra o Coxa, pode ser que essa divisão aconteça em outros jogos, porque poucas torcidas lotam no setor sul. A qualquer momento eu volto, tem assunto no canal Fabiano Bandeira e deixo o recado. Hoje, meio-dia, estarei na Rádio Manchete, falando muito sobre Fogão, falando muito sobre futebol. Então, ao meio-dia, estarei na Rádio Manchete. Se você não é do Rio de Janeiro, ou se você é do Rio de Janeiro e quer acompanhar pelo YouTube, digite aí, Rádio Manchete RJ. É do Rio, quer escutar no dial, no bom e velho dial, 76.9 FM, 760 AM, 76.9 FM, 760 AM. Hoje, ao meio-dia, Fabiano Bandeira, na Rádio Manchete. Estamos muito juntos. Saudações alvinegras. Aquele abraço. Valeu. Fui.